Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to the cave. That's me, the cave. Yes, I'm a talking cave. Don't laugh. It makes dating hell. Besides, I have a really interesting story to tell you this evening, so pay attention. It's a story of seven people and a glimpse into a dark place in each of their hearts. But be careful before you judge. There is a dark place in your heart as well. Someday you will find yourself descending my depths in search of what you desire. And you might not like what you find either. But enough about you. This is about them. Moving along. I guess we're done. The scientist. She is on the cusp of a great discovery for all of humankind. And 100 million lives hang in the balance. All impatient, aren't we? The twin. Okay, next on the list. Ah, the monk. He seeks his master so he can become the master. Yeah, well, slow down. Okay, next up. Moving along. I guess we're done. O cavaleiro. Knight. He is on a quest for a sword of unequaled power and prestige. Vamos lá, Knight. Vamos tentar resolver essa parada aí. Before anyone else gets hurt. É de cabra. Certo. The hillbilly. On this fine night, he searches for his true love. But does desire burn too brightly in his heart? Well, impatient, aren't we? Pé de cabra, você vai tirar a madeira ali, né? Vamos lá. Galera, deixando o joinha aí, não esquece não, mano. Vamos lá, checa a playlist do canal. Vamos lá, tirando. Aí. Pronto, vamos lá. Esquisito, mano. Ah, pode pular aqui, não tem nada a ver. Caia fora, perigo. Isso é sério. Será que é que tem ali, mano? Sinistro, hein? Vamos lá. Barulho de cachoeira. Ó, eu já não posso subir. Parece ter um gancho ali. Que eu posso usar aqui para continuar. Ah, the time traveler. She is here to right a wrong a million ela years. Parece que pula mais. The adventure. Okay, next on the list. Ah, the monk. He seeks his master so he can become the monk master. Seria o... It's a journey filled with peace and enlightenment. And murder. I'm sorry. O cara fica narrando a história, bacana, pena que não é em português. Calma aí. Pena que não é em português, pode ser que seja em português. Ah, tá. Ah, então deve ser a cientista. Mas a cientista não tem muita lógica, a cientista seria pra desvendar. Sei lá, vamos lá. Preciso de uns em determinadas partes. Nossa, era pra machucar, né? Deixa eu ver se ela pula aqui. Não, não pula. Nem ele sobe aqui. Temos aqui um caixote. Eu não tinha notado esse caixote antes. Vamos lá.
Até agora o cavaleiro ele tem dado. Sai daí, maluco. Sai daí. Pronto. Pode ter uma placa ali. Deve ser proibido pessoas, sei lá. E caracoles! You break it, you buy it. Just saying. I don't think that bridge has been safety tested with more than two people. Será que com. Opa! Um cogumelo aqui? Não, olha lá. Não, falando não, olha lá. Não. Então preciso de outro personagem. Aqui. Vamos lá. O que é que tá? Sei o que é isso aqui? Nada. Ah, agora que eu entendi. Proibido três pessoas. Ah, agora que eu entendi, mano. Será? Deve ser isso, galera. Isso aqui é enigmas, entendeu? Nossa, tá aqui dentro da terra. Tem gente enterrada ali, ó. Maneiro, hein? Gostei dessa parada aí. Achei engraçado. Vamos lá. Será que é proibido três, botar três personagens? Será? Vamos lá ver se é isso mesmo. Pode ser, né? Vamos lá. Mais uma. Ai! Careful, if that É isso bridge mesmo. breaks, there might be no way back up. Nossa, velho! Nossa, mano! Uma chave, não sei. Será que essa mulher abre, mano? Não abre não. Vamos dar a volta ali. Ih, caramba, parece cinema. Oh, I hope you're not here to visit the cave, because we're closed. A gruesome and horrific accident. No, there is a way I could reopen, allowing you fine adventurers to partake in the unique experience that only the cave has to offer. I just need three small trinkets to sell. Just three. Let me say that number again. Three. Take this giant novelty-sized key. It's cute, isn't it? Open the employee's back entrance. I'm sure you'll find some treasures worthy of the cave's gift shop. É pra cá não, é pra cá. Dizer que é chave de lá, mano? Já? Abriu? Abriu lá. É, tamo livre. Tá funcionando. Tá funcionando. Little man, isn't he? I should probably fire him. I think he's dipping into the till. Ih, a calcinha da mulher marrom lá. Ih. Opa. Pô, que susto, mano. Os caras vieram atrás do nada. Aí. Oh, para lá, o negócio da ciência.
Tem algum quebra-cabeça ali, ó. Deixa eu tentar. Ó, eu preciso de uma peça pra botar aqui, ó. Não aconteceu nada. Uma peça pra botar aqui. Um elevadorzinho. Não. Funciona não. Ah, tá. Será que isso? Será? Desce, meu filho. Ah, bacana, hein? Joguinho da hora, mané. Galera, aqui... esse jogo aqui é feito pela Sega, beleza? Mesmo que fiz o Sonic. O que tem aqui dentro? Ó, já saí do outro lado já, ó. Ah, será que é isso aqui? Que merda é essa? Ui, caraca! Ah, não sabia, mano. Acho que vai enfrentar ela. Vai ser o gladiador. Não pega o negócio. Caraca, consegui usar o personagem certo, mano. É que pode. Aqui algum segredo aqui. Temos uma outra parada aqui. Temos alguma... ah, tá. Eu sei onde é isso aqui. Isso aqui é naquele primeiro poço, lembra? Nós passamos lá. É, mané. The Cave. Aqui, ó. Não? Aqui. Ah, agora a mulher da ciência. Maneiro o jogo, galera. Vai resolvendo os enigmas, procurando as peças certas. Bacaninha, gostei. Aqui em cima. Usando. Ainda bem que eu consegui usar, achar diretamente o. Olha lá, cálculos. Ah, esse balde aqui já vai para aquele poço lá, tá vendo? Ah, mano, é fácil, os enigmas são fáceis, galera. Com certeza, sendo a primeira fase, é fácil, mas... e se eu apertar esse aqui? Tem um segredo para matar esse monstro aí, cara. Vai ter que descobrir. Eu acho que tipo, não. Aí não. Aí eu vou botar aqui o balde, ó. Aí, ó. Aí, ó. Já não tá caindo a eletricidade. Vamos lá. Bem. Já resolvemos mais um enigma. Mais um enigma resolvido. Nós já vimos já essa figura. Ah.
I said there's no dying in the cave. Temos alguma charada aqui. Já resolvemos. Não há nada aqui embaixo. Essa alavanca serve pra nada. Nada, até agora nada. Deve ser pra lá mesmo. Isso aqui só é enigma, galera. Caraca, quase que eu não pulei, mano. Esqueci de pular. São enigmas. Tem um enigma aqui. Eu pensei em subir. Pô, mas isso aqui não é um cavaleiro, mano? Pensei em subir. Não, tem outra coisa pra fazer aqui. Tem alguma paradinha pra fazer aqui? Eu sei que só... só usar a cabeça. Só usar a cabeça, galera. Vamos tentar resolver isso aqui. Aqui. Usar a cabeça. Já não tá mais aqui. É, são enigmas. Já tem que resolver. Galera, um vídeo, fechando o vídeo por aqui. Porque se eu for ficar jogando, vai demorar, o vídeo fica muito longo e eu só queria mostrar o jogo pra vocês. O jogo foi The Cave, galera. Muito obrigado por ter assistido aí, deixa o joinha, um like no vídeo aí. Tamo junto e misturado. Falou, galera. Fui.